encontro da música regional com o mundo da literatura. O Galpão Nativo faz uma visita à Feira do Livro de Porto Alegre na sua 57ª edição. Os nossos convidados especiais de hoje são o compositor, arranjador, professor de música e instrumentista Maurício Marques. Da música regional gaúcha, Jader Leal. Depois dos mates, a alma se aliviana das distâncias que por sina são malévas. E teremos ainda uma entrevista com o presidente da Câmara Rio-Grandense do Livro, João Carneiro, que nos fala do presente e do futuro da feira. E o programa Galpão Nativo começa agora com a música de Maurício Marques. Sabemos que tu tem uma formação acadêmica e erudita. A gente quer que tu conte um pouco para nós dessa trajetória como instrumentista e como é que se dá esse encontro com o regional. Certo. Bem, a minha formação acadêmica foi feita em Pelotas, lá na UFPEL, na universidade, e onde eu desenvolvi assim, esse estudo sobre os estilos da música clássica,
a música regional sempre teve presente, a música popular sempre presente na minha vida, né? Como músico, atuando, tocando em bares, tocando em festivais, né? Aí depois a gente começa a fazer um link com o trabalho dos nacionalistas, com Villa-Lobos, misturar o que é popular, o que é dito muitas vezes como folclore, a essa linguagem mais clássica, né? Criando uma música de concerto. Eu acabei pensando nisso, em levar, então, como objetivo, levar essa música que a gente fazia nos palcos para dentro de outras salas, outros palcos, né? Outros, como as salas de concerto, como os recitais, né? Vários prêmios, né, Cachoeira? Sim. Prêmio Visa, né? O próprio disco Milongaço recebeu o prêmio Petrobras. Exatamente. Cultural e fez com que tu recorresse a algumas cidades brasileiras. Qual é a importância dessas premiações na vida do artista? Eu acho que os prêmios, ele vem ajudando no sentido de você ser mais conhecido, de conseguir fazer com que o trabalho ande, né? Porque no caso do Milongaço, foi uma turnê com um disco patrocinado por uma empresa gigantesca como a Petrobras, que possibilitou que o trabalho saísse daqui, fosse a outros palcos, né? Fomos a Curitiba, Florianópolis, Rio, São Paulo e aqui em Porto Alegre também, no Teatro São Pedro, né? Com toda a estrutura de show, levando os músicos com qualidade, com conforto, né? Gravando, bem gravado, como a gente tem que fazer arte mesmo, né? Pensando com carinho, né? Assim, teve dois grandes shows desse show do Milongaço que eu vi, que foi Porto Alegre, Teatro São Pedro, lotado. A Xana estava lá, inclusive. Estava lotada a casa, a Xana. E um outro grande show foi o de Florianópolis. Florianópolis foi fantástico. Teatro lindo, as pessoas estavam realmente engajadas em ouvir. A mídia local foi de uma atenção que realmente não é em todo lugar que a gente vê. Thank you.
Galpão Nativo, aqui na TVE, o espaço da arte e dos artistas do Rio Grande do Sul. É o tempo de virar o mate e já estamos de volta. Violão pela Universidade Federal de Pelotas, Maurício Marques possui várias premiações em festivais, açorianos de música, Prêmio Visa da Música Instrumental e tantos outros, conquistados pelo rigor do estudo acadêmico e pelo talento deste músico e compositor nascido na cidade de Rio Pardo. Ele toca em um violão de 8 cordas, instrumento que traz uma sonoridade que explora as tonalidades mais graves. E é Maurício Marques que segue abrilhantando o programa Galpão Nativo. Como um todo no Brasil, teve um boom de 10 anos para cá. A informação, de uma maneira geral, ela se deslocou também, né? Ela era muito centralizada em algumas pessoas. Com essa coisa da internet, das universidades, dos programas de TV, rádio e tal, eu acho que a música instrumental acabou tomando uma força que não tinha. Eu cheguei em casa um dia, numa viagem, tinha feito uma milonga, assim, de bobagem, tá? Terminei ela, vou botar no ar.
gravei numa câmera e botei. Hoje ela deve estar com 17 mil acessos. Só uma coisa que poxa. Eu sou um péssimo leitor. O meu negócio é violão. Eu sou um violonista problemático, sempre tocando. E aí o Rubem um dia foi me visitar lá. Marcelinho, lê esse livro aqui. Cara, de matar. Que é o perfil, crônica, né? É rápido. É. Uhum. Vai ser rápido. Tá lendo aquilo, só que o problema é que tu começa a ler e não para. Aí você tem que ler todo. A crônica é uma coisa que a gente se identifica muito facilmente porque fala do dia a dia de todos nós. Exatamente. É o Super Rubem Pense. O Y da questão. O Y da questão. E outras crônicas. Isso aí. O futuro. O que tu tá pensando? Quais são os teus planos, os teus projetos? Pois é, sabe, é tudo tão rápido, né? Eu gravei esse disco em 2009. Eu já devo ter coisas para, sei lá, dois ou três discos guardados em casa, né? Que eu ainda não tive muita coragem de gravar. Mas eu já preciso gravar urgentemente, senão eu não vou ter mais como estocar tanta ideia. Vai passando, né? Agora a ideia é gravar um novo disco, né? Vendo com, tentando outras estéticas também. Eu gosto muito de misturar as coisas. Vamos lá fazer um próximo disco com violão gaúcho brasileiro. Maurício. Vai sair. Grande Maurício, abraço. Muito obrigada, viu? Obrigado, parabéns a você, sucesso pelo programa. Vamos obrigado. Lá.
trabalho da música folclórica, instrumental, regional, gaúcha e brasileira aqui na TVE. Obrigado, Maurício Marques. O programa Galpão Nativo volta já. Galpão Nativo está de volta com o programa gravado na 57ª Feira do Livro de Porto Alegre, que durante a primavera se espraia pela Praça da Alfândega e Cais do Porto. O evento recebe mais de 1 milhão e 700 mil visitantes. São cerca de 700 sessões de autógrafos, 200 palestras e debates, 400 encontros com autores, além de atividades para o público infantil e juvenil. Estamos aqui em frente ao Monumento do General Osório, na Praça da Alfândega. Marco, no ano de 1955, quando nasceu a Feira do Livro, ao redor, no entorno deste monumento. Para conversar com o presidente da Câmara Rio-Grandense do Livro, João Carneiro. Nesse ponto da cidade, nesse centro histórico, em 1955, um grupo de visionários, livreiros, jornalistas, editores, pensaram que a livraria ainda era um espaço muito elitista da cidade e que precisava ser mais popularizado. Mas se o povo não ia à livraria, a livraria tinha que ir ao povo. E foi isso que eles fizeram em 1955 e assim nasceu a Feira do Livro de Porto Alegre. Ela é a feira mais longa de todo o nosso país. Temos inúmeras atividades, oficinas, palestras, mesas redondas, encontros com o autor, bate-papos, shows que acabam sendo sempre levados com alguma temática literária, autores nacionais e estrangeiros que participam e passaram por aqui, mas especialmente a feira é feita para aquele leitor anônimo, né, que vem em busca, talvez, até do seu primeiro livro, porque a gente encontra na Praça da Alfândega, no Cais do Porto, na Avenida Sepúlveda, todo tipo de leitor, todas as camadas sociais, a intelectualidade do nosso estado e a criança, o adolescente ou o adulto que estão começando a ler. Como se dá o diálogo da feira com a cultura regional ou com as culturas regionais? Olha, Carlos, é fundamental. A Feira do Livro de Porto Alegre, ela cria uma espécie de um foco de resistência à pasteurização da cultura. Né? Quando nós colocamos aqui em torno de 160 expositores, cada um com o seu foco, cada um com a sua própria característica de acervos, nós temos uma identidade. E cada um pode buscar a sua própria identidade autonomamente. E no caso do Rio Grande do Sul, nós temos uma cultura vastíssima e variada. No ano passado, o nosso patrono, o Paixão Cortes, que já lá em 1957 participava da Feira do Livro como livreiro na época, uma coisa que me marcou muito que o Paixão Cortes falava era: a cultura não é estática. A cultura é algo dinâmico, é algo que a gente precisa se reivindicar e conhecer as nossas raízes, mas justamente trabalhando elas de acordo com o desenvolvimento que nós temos. E todas essas tradições e raízes que nos formam estão na Feira do Livro. O objetivo central vai continuar sendo o mesmo, Xana: popularizar o livro e a leitura. Fazer com que mais pessoas possam acessar essa tecnologia fundamental. E por falar em tecnologia, muito se pergunta sobre a leitura na era digital. Eu tenho certeza que a Feira do Livro vai continuar sendo a grande vitrine do que se produz. As pessoas precisam descobrir o que existe até para buscar no formato digital. Mas fundamentalmente elas precisam se apropriar da tecnologia da leitura. E isso a Feira do Livro vai continuar fazendo. Muito obrigada, João, pela tua participação, pelos teus esclarecimentos para o nosso público leitor que está em casa. Obrigado. Obrigado a vocês. Belo trabalho que vocês realizaram aqui nessa feira. Obrigada.
Jader Leal, porto-alegrense de nascimento, cresceu escutando as canções da MPB que faziam parte do repertório de sua mãe, cantora. Na casa de alguns parentes, escutou pela primeira vez o repertório da música regional gaúcha, nos LPs das Califórnias da Canção. E com influência das coisas do campo, da fronteira do Uruguai, Argentina, das estradas e corredores, ele defende a música regional de temática nativista. E é Jader Leal e seu grupo que cantam agora aqui no Galpão Nativo. Fim da manhã, de sol quente no janeiro, o ovelheiro busca a sombra do galpão. Vem assolhado de uma parte de rodeio, enquanto apeio e desencilho redomão. Tiro dos queixos, bocal de couro cru, o basto paisandu, nó do cavalete. Quem sabe hoje se a pequena estiada numa chuva anunciada lá pras bandas do Alegrete. Água no lombo da cavalhada da encilha, o rádio de pilha no compasso da chamarra. Imagem linda, mais um dia de verão, e no oitão os guaxos fazem algazarra. Água no lombo, mais um dia que se acaba, tapeio a aba do sombreiro pra horizonte. Tá com jeito de que amanhece chovendo, seria bom tá prometendo a dois ontonte. Tá com jeito de que amanhece chovendo, seria bom tá prometendo a dois ontonte. Meia tarde vem chegando a recolhida, de pronto a lida chama pra invernada. Revisar uns boi, tá pintando carrapato, e um mulato tira uns pulos na gachada. Foi cruzado de zebu com um polhango, tá lá de mango pra um refugo cavorteiro. Volta tranqueado e o capataz vai ao trote, juntar um lote de borregos no potreiro. Água no lombo, busco a volta e tiro o freio. O tempo feio se arma num vento norte, junto os pelego que eu deixei estaqueado, pois sei o lado de onde vem a chuva forte. Água no lombo, mais um dia que se acaba, tapeio a aba do sombreiro pra horizonte. Tá com jeito de que amanhece chovendo, seria bom tá prometendo a dois um tonte. Água no lombo, mais um dia que se acaba, tapeio a aba do sombreiro pra horizonte. Tá com jeito de que amanhece chovendo, seria bom tá prometendo a dois um tonte. Tá com jeito de que amanhece chovendo, seria bom tá prometendo a dois um tonte. Olhando corda crua, quem tem Jader, a função. Qual foi a porta de entrada no movimento regionalista? Olha, Cachoeira, eu venho de uma família musical, né? A minha família toda sempre foi envolvida com música. O meu avô era cantor, compositor, a minha mãe é cantora. Meu pai, coitado, era desafinado até pra bater palma pro velho. Mas ele sempre gostou muito de música, né? E em casa a gente sempre teve, por ter raiz no interior, essa ligação, né, com a música regional gaúcha e com o folclore argentino, de uma forma bastante peculiar, né? Então, desde o berço, escuta isso. Vale um abraço, se não vier de um amigo. Tu define a tua música como música regional de temática nativista. Como é que essa definição chega assim no teu trabalho? Como é que tu, que visão tu tens do teu trabalho para fazer essa classificação? É, eu acredito na música regional de uma forma geral, né? Sou um fã de música regional brasileira, né? Música de raiz. E de temática nativista, porque eu gosto de falar das coisas que são caras, né? O nosso, aqui do Rio Grande, que não são peculiares, né? É. Mas
isso de uma forma um pouco mais tranquila, assim, porque no final das contas eu sou um porto-alegrense falando das coisas do campo. Tu é natural de Porto Alegre? Eu sou porto-alegrense. E aí então a gente procura dar essa visão, né, eu e os guris com quem a gente trabalha, de um porto-alegrense que gosta das coisas do interior. Né? Se não tiver um bom couro, de que vale um preparo sem os encontros do Moro? As canhadas do Carcávio ao Pedregal, enquanto a flor do Parronal desabrochava na invernada, avistei a lua prateada trazendo luz à escuridão, como o lume do lampião refletido na minha daga, e o baeta colorada pronto para ser sinuelo, costeado pelo cincerro no trote da minha bragada. Uma morena enfeitiçada vem pra ser meu pesadelo e motivos de atropelo nos rumos dessa tropiada. Tropeiros, homens campesinos que levam a vida na estampa, tentando semear na pampa um pouco dos seus destinos, talvez buscando infinito. Quando se vão ao passo com a tropa encordoada, deixam a pampa marcada de casco e sonhos perdidos, de casco e sonhos perdidos, sonhos perdidos. A estrada se vai a lo largo e o dia passa com pressa. A vida fica às avessas nas patas de um cavalo. Quem sabe o corredor reserve algo depois da curva pra clarear a visão turva de um tropeiro ponteador. A chuva senta a poeira de léguas de estrada dura. O meu aba larga se apruma com o vento que guasqueia. A fumaça se enleia enquanto a tropa descansa, esta sina herança dos vaquianos da fronteira. Tropeiros, homens campesinos que levam a vida na estampa, tentando semear na pampa um pouco dos seus destinos, talvez buscando infinito. Quando se vão ao passo com a tropa encordoada, deixam a pampa marcada de casco e sonhos perdidos, de casco e sonhos perdidos, sonhos perdidos. A música regional gaúcha num encontro com a literatura na Feira do Livro de Porto Alegre, a maior feira a céu aberto das Américas. Vai lá, dá uma espiada na boia, mas não te demora, que nós já voltamos com o Galpão Nativo. Jader Leal tem uma penca de premiações em festivais nativistas, como intérprete e compositor, aqui no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Ele lançou este ano o CD Depois dos Mates e agora segue cantando aqui no Galpão Nativo da TVE. Sorvo no silêncio,
dos meus mates, um aroma de campo e de galpão. Minha estrada se apequena pouco a pouco. Tenho meu mundo na palma da minha mão. Lavo a erva pura, folha castelhana. Requento a água já fria na cambona. Ensilho um mate como quem ensilha um sonho. Ligo o rádio e ouço um toque de cordiona. Depois dos mates, a alma se aliviana. Das distâncias que por sina são malévas. Depois dos mates, sou a cambona vazia. E derramou sua saudade sobre a erva. Outro dia já me encontra mateando. Junto à cuia servo sonhos de esperança. Lembro o mate ao pé do fogo com meu pai. Nas manhãs claras de inverno na estância. Troco alpargatas por sapato e calça reta. Saio manso do meu rancho na cidade. Sigo em frente construindo o meu caminho. Deixo as lembranças recostadas no meu mate. Depois dos mates, a alma se aliviana. Das distâncias que por sina são malévas. Depois dos mates, sou a cambona vazia. Que derramou sua saudade sobre a erva. Depois dos mates, sou a cambona vazia. Que derramou sua saudade sobre a erva. Que derramou sua saudade sobre a erva. Sobre a erva. Num fundo de campo, num posto da estância, silêncio e distância. Lançou agora há pouco tempo o CD Depois dos Mates. Nos fala um pouco desse trabalho aí. O primeiro filho, né, Caxeira? Uma produção do Fabrício Harden, né? Do Bico. E eu acho que foi uma apanhada do que eu compus, do que eu mais gostei de compor, na verdade, esses 10 anos aí. E é, sei lá, é o primeiro filho, então é o mais bonito de todos pra mim. É o querido. É o querido. O futuro da tua carreira. Tchê, já tô pensando no próximo disco, né? Que eu devo começar a gravar no ano que vem. Sencílio meus potros pra sombra. Nós pedimos para os nossos convidados deste programa especial da Feira do Livro trazer algum livro de referência para falar para vocês que estão em casa. Eu queria que o Jader falasse do primeiro livro, Caxueira, que marcou a tua vida. Qual foi? Bom, primeiro, a Feira do Livro já marca por ser a Feira do Livro, claro, né? E eu, como porto-alegrense, eu acho que a feira é um pouquinho minha também, como acho que todos nós temos esse sentimento. Meu primeiro livro, Xana, foi O Sapo Amarelo, do Mário Quintana. Até procurei em casa para trazer, mas eu não achei nas mudanças, devo ter perdido. E eu nunca mais me esqueci, porque eu tenho um autógrafo do Mário Quintana naquele livro. Mas aí tu escolheu o livro do José Saramago, O Evangelho Segundo Jesus Cristo. Conta aí. Eu não quero ser polêmico com ninguém, né? Porque o livro, o Saramago é ateu,
né? E ele, nesse livro, ele apresenta Jesus Cristo como uma pessoa, né? Tira todo o caráter divino do Jesus Cristo, do Cristo, né? E é um livro maravilhoso, né? Independente de qualquer questão dogmática ou religiosa ou de crença, vale muito a pena ler, até pela polêmica que ele gerou, né? Claro. O Saramago foi praticamente expulso de Portugal depois que ele escreveu esse livro. Vale a pena ler. Foi um livro que para mim, particularmente, mudou meu modo de pensar muita coisa. A paz do campo que me faz feliz. Jader, muito obrigada pela sua participação conosco aqui no Galpão Nativo, lançando com a gente aqui o disco Depois dos Mates. O Galpão Nativo, um espaço para os artistas já consagrados, né, Cachoeira? E os artistas da nova geração, como é o caso do Jader Leal. Obrigado, Jader. Muito obrigado. Valeu. Sem cílio, meus potros para salvar as garras. A ânsia dispare, a madrinha um galope. Assim num silvido, prosenho com bicho, voltando pras casas ao compasso de um trote. Ao compasso de um trote. Corda crua, que entendi a função de que vale a presilha se não tiver um botão, de que vale o amor se não vier do coração. E por ser um homem dos bastos, trago a querência comigo. De que vale um loro se não tiver um estribo? De que vale um abraço se não vier de um amigo? De que vale um abraço se não vier de um amigo? Assim tranquei a vida e desse jeito me agrada. Por isso acolher o sonho, o mesmo sonho da amada. De renascer esperança num rancho de alma barreada. De renascer esperança num rancho de alma barreada. Pela destreza da mão sai um trançado de estouro. De que vale um guasqueiro se não tiver um bom couro? De que vale um preparo sem os encontros do mouro? E o tempo mostra aos poucos que todo mundo é igual. De que vale um cabresto se não tiver um buçal? De que vale o bem se for menor do que o mal? De que vale o bem se for menor do que o mal? Assim tranquei a vida e desse jeito me agrada. Por isso acolher o sonho, o mesmo sonho da amada. De renascer esperança num rancho de alma barreada. De renascer esperança num rancho de alma barreada. E assim nós terminamos o programa Galpão Nativo de hoje. Obrigada pela tua companhia e nós te esperamos de mate novo, domingo que vem, aqui no Galpão Nativo, com mais um registro da Feira do Livro de Porto Alegre, na TVE. Até lá!
Na polvadeira da lida, nas rédeas de uma parte, brotar um verso das patas, fazendo rima no embate. Seguiram nas caravolta, escorando o entrevero, mesclando pelo e atropelo, num acorde milongueiro. Mesclando pelo e atropelo, num acorde milongueiro. Nos tirões de uma bordona, corcoveia um aporreado, uma tropilha borrada trazida lá do outro lado. Das primas vem um tinido, por certo de alguma espora, na verga de um chão batido, no romper rubro da aurora. Na verga de um chão batido, no romper rubro da aurora. De campo, voz e guitarra, trindade de um mesmo altar. É um braseiro de Angico, na força deste cantar. Relinchos brotam do vento, que junto ao mato ressonga, matizando um mundo chucro, nas notas de uma milonga. Matizando um mundo chucro, nas notas de uma milonga. Sonoridade campeira, neste compasso platino, num verso bem desquinado, pra alma de um sulino. É um unício dolente, um afago pra querência, que ecoa nessas planuras, semeando nossa essência. Que ecoa nessas planuras, semeando nossa essência. O arremate do dia é cambona e desencilhar, as garras no cavalete e um mate pra descansar. Já escramuçado o tema, parido violão afora, esbarra junto ao galpão pra o acalanto das horas. Esbarra junto ao galpão pra o acalanto das horas. De campo, voz e guitarra, trindade de um mesmo altar. É um braseiro de Angico, na força deste cantar. Relinchos brotam do vento, que junto ao mato ressonga, matizando um mundo chucro, nas notas de uma milonga. Matizando um mundo chucro, nas notas de uma milonga. Matizando um mundo chucro, nas notas de uma milonga.